conhece Jesus, alegria. A alegria está no coração de quem já conhece Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é amor. Só tem quem já conhece Jesus. Não vai à missa e só fica de bobeira. Dá um jeito novo de viver. Jesus está chamando, pode crer. Pode crer. Pega uma bom remédio pra curar e fazer o coração voltar a amar. Voltar a amar. Hashtag hoje tem festa do povo de Deus, não dá volta pra ninguém. Hashtag hoje tem vitória, like, tira sangue, vem dizendo amém. Hashtag hoje tem namorado, tem família, tem solteiro também. Hashtag hoje tem, hoje tem. Olá, olha o Jack. Hashtag hoje tem. Hashtag hoje tem. Hashtag hoje tem. Tem um povo por aí que gosta de uma sofrência. Longe de Deus, tá perdendo a vida.